Missing someone, with all your heart. Missing someone, with heart. How much you deserve, and you deserve. Eu estou a ficar sem bateria, não acredito. Pronto. Bem, malta, foi o trabalho aqui da Mónica. Depois eu deixo aqui a página do Facebook dela em baixo. E é isso. Beijinhos. Olá, malta. São tipo 5 da manhã e eu acordei agora porque tive tipo um pesadelo. E eu andei a ter pesadelos a semana toda. Estou mesmo bem mal disposta agora. Eu ainda dormi bem mal, por isso é que estou com olheiras deste tamanho. E pronto, é isso. Vou ver se consigo dormir mais um bocado, porque às 7 já tenho que acordar outra vez. Então, basicamente, hoje eu tenho este cinto que é da H&M, assim com detalhes em dourado. E tenho uma t-shirt do Michael Jackson, e acho que ela é da Zara, se não me engano. Pronto, este casaco da Lefties, depois os colares da China. Depois tem estas argolas que são da moda Alfa e aqui em cima tem uma outra que é da Stradivarius. E pronto, só fiz assim um eyeliner que eu estou a gostar bem de ver porque está preto, estão a ver? E pronto, e pus batom vermelho, mas hoje estou só assim em tons vermelhos, estou com os colotes pretos e com as minhas sapatilhas da Pull. E pronto, malta, hoje é este o outfit. Olha, só vamos dizer que aquela cena do Twitter, que ficar lá a carregar mais tempo no botão, que ele tipo já não está nesse andar, já não está clicado. Isso é treta no meu elevador, não funciona. Olá! Olá. A senhora tem o pisca ligado para aqui. Mãe, já lá, não disseste? Olá, filha. Tudo bem? Oh baby, you should go and love yourself. Show me that you hated my friend. Eu estava com saudades. Vieste a esta discoteca, mãe, alguma vez? Vi muitas vezes a discoteca. Está igual, portanto. Para, fica sossegada. Estamos. Ai, credo, parecia um cão. Ai, meu Deus, que susto. Play mesmo feio. Opa. Chora, me liga, embora. Olha, se a conta de eletricidade ficar muito cara, com o pé das mãos. Ah, sim, ele deixava mesmo. Oi, safado! Para que não graves mais. Malta, vou fazer uma loucura e vou entrar aqui para dentro desta coisa. Pronto. Ai meu Deus! Pronto. Bora passar e ligar. Para! Eu tenho quatro para arrumar, se a minha mãe não me deixa vir amanhã. Bem, malta, estou aqui dentro disto. Bem, malta, já é tudo luzes amarelas cá em casa, mas isto foi o melhor que eu arranjei. E pronto, acabei a minha maquilhagem, já pus o meu gloss. Tenho assim um risco fininho, sombra preta e sombra prateada. Meti iluminador que não se vê muito, mas está imenso. E pronto, malta, basicamente é isto, está feito. Quando o homem sente, o reto que é 3, 4, 6 a 0.
chamar, eu vou. Quando a pista chegar, chegou, passou. Já vou, passou. Olá malta, bem, eu ainda não falei com vocês desde ontem à noite, mas só para dizer que foi bem bom e eu vou deixar, aliás, deixei alguns stories para vocês verem que eu tirei ontem à noite. E pronto, é assim que está o meu cabelo encaracolado e preto. Esta luz, como eu já disse ontem, é péssima, mas já, yeah, vou-vos mostrar o meu outfit e vou fazer a mesma coisa que ontem, vou meter uns stories do dia 2, que é o segundo e último dia do warm-up, portanto é isso malta. Basicamente estou com um body transparente, com esta bolsinha da cintura. E um top preto por dentro, porque pronto, como é transparente, não convém ir toda descapotável. E eu gosto muito dele porque ele é assim, de costas abertas, depois vê-se só o top ali em baixo. E pronto, malta, basicamente é isso. Fiz uma maquiagem mais simples que ontem. E vou embora agora. Beijinhos. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai. Quem foi, vai. Olá malta, bem, são agora para aí 3 da tarde e eu cheguei a casa, eram 6 e tal, e estava a fazer um bocadinho a cabeça. Hoje é o último dia deste daily vlog, como queiram chamar, mas eu não sei se eu vou conseguir editar isto de hoje e publicar, porque pronto, estou com um bocado de sono. Eu despeço-me agora de vocês, assim de pijama e toda descabelada, desmaquilhada e cheia de olheiras. Mas obrigado por terem assistido este vídeo e eu vou tentar fazer isto todas as semanas. Para as semanas, aliás, esta semana começa amanhã especialmente, porque sexta-feira já é carnaval e esta é a melhor época do ano aqui em Alcobaça. E em todo lado, acho eu, o carnaval tem sua magia em todo lado. Portanto é isso, malta, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever o canal aqui em baixo, de meter gosto neste vídeo. E é isso. Beijinhos, portem-se bem, divirtam-se.